Santos, vamos falar do Cruzeiro, que se prepara para um jogo duro amanhã contra o Avaí. E o professor manager, o homem que está mandando no futebol do Cruzeiro, veio com palavras fortes hoje, Samuel Venâncio. Boa noite. É isso, Léo. Boa noite para os amigos ligados aqui na turma do Bate-Bola, 6h23. Nós falamos ao vivo neste momento aqui do centro de Floripa, Florianópolis. Temperatura agora 21 graus. Não faz aquele frio que a gente costuma pegar aqui na capital de Santa Catarina, mas a expectativa é que esfrie um pouco mais. A gente tem uma vista maravilhosa aqui da Ponte Hercílio Luz, que é o cartão postal aqui de Floripa, até voltando a ter o trânsito normal, claro que com o limite, mas o pessoal tá passando com carro, com ônibus ali na Hercílio Luz. Cruzeiro chegando, vai ficar no hotel Majestic e concentrado para esta decisão contra o Avaí, sabendo que o Alexandre Simões até fez uma matéria bem bacana, tá no itatiaia.com.br. É o último suspiro que o Cruzeiro pode dar e para isso precisa vencer esse duelo contra o Avaí. Daqui a pouco até vamos falar mais sobre isso. Mas você destacou essa fala do Vanderlei no canal oficial do Cruzeiro no YouTube. E primeiro o Vanderlei falou sobre a paralisação dos atletas e o movimento que eles fizeram cobrando melhorias, os salários atrasados. E vamos ouvir esta primeira parte do Vanderlei aqui na turma do Bate-Bola. Tá todo mundo pensando aí, né? De repente, por causa da, dos jogadores terem se manifestado, buscando seus interesses, né? E falava greve, sindicato, né? Aquelas coisas meio mais complicadas, né? Não, eles mostraram uma satisfação com relação aos atrasos de pagamentos com os funcionários, com eles. É uma coisa que vem se arrastando desde o ano passado e eles decidiram tomar uma posição. Mas uma posição em que momento algum se insurgiram contra o clube. Isso é muito importante falar porque era uma reivindicação de direitos adquiridos que eles tinham e têm. E foram colocar isso para o clube buscar uma solução. Teve uma reunião, a conversa inteligente de ambas as partes e a diretoria se colocou à disposição de buscar a solução dos problemas que eles estão passando juntamente com os funcionários e o Cruzeiro voltar a uma normalidade, né, que nós conhecemos muito bem. E isso foi feito, os jogadores voltaram no domingo, isso foi muito importante, voltar no domingo, abdicando do domingo, que eu acho que é isso que pertence a um atleta de responsabilidade profissional, porque sabe que tem um compromisso amanhã, sexta-feira, importante. Então eles voltaram para treinar e se colocaram à disposição e treinando forte, entendendo que nós temos um jogo de decisão fora de casa, contra um adversário difícil. Então achei que a coisa correu, caminhou, tudo bem, e a diretoria está aí buscando soluções, já falou que vai pagar os funcionários, os atrasados funcionários, tanto da Toca 1 como da Toca 2. Estou buscando, não sei como é que está essa situação, estou me situando, eu cheguei cedo hoje do clube aqui para trabalhar. Mas o importante é que o movimento fluiu de uma maneira saudável, não foi aquela coisa que de vir aqui, torcida quebrar, porque os jogadores são mercenários, que isso e aquilo. Não tem mercenário nenhum, os jogadores estão totalmente dentro de uma responsabilidade profissional, se dedicando ao máximo, e eu estou muito satisfeito. E satisfeito de estar aqui nesse ambiente, criando um ambiente de Cruzeiro, que é o que eu entendo, né? Um ambiente de um clube grande, que passa pelos momentos difíceis, alguns percalços, mas que vai se reencontrar. E o se reencontrar passa por discussões inteligentes, para busca de solução, não ficar discutindo por discutir. Então acho que esse momento já ficou para trás, os dirigentes entenderam, os jogadores voltaram a treinar com afinco, buscando aí se preparar bem para o jogo contra o Avaí. E sobre esse jogo contra o Avaí, o Vanderlei ficou na bronca com a escolha do árbitro Flávio Rodrigues de Souza, de São Paulo. Ele teve jogo polêmico do Flamengo no final de semana, apitou o Cruzeiro e CSA no Indepa, e o Vanderlei falou forte, e principalmente ao diretor de arbitragem da CBF, Leonardo Gaciba. E só colocar uma situação que o juiz que vai apitar o jogo é o Flávio de São Paulo, que apitou nós e CSA. E o Gaciba repete ele para esse jogo, né? Ele no jogo contra o CSA, simplesmente ele mandou o quarto árbitro colar no banco comigo ali na zona, na área técnica, como se eu não pudesse trabalhar ou de repente até me comunicar com ele.
Gaciba, pelo amor de Deus, Gaciba, nós podemos nos comunicar com os profissionais que estão dentro do campo. Nós não podemos é ofender, nós podemos falar que tem alguma coisa acontecendo, até alertando para ele uma sequência de falta repetida, trocando jogadores, revezando jogadores para fazer a falta. De repente, fala, mas o quarto árbitro está lá. Veja, o quarto árbitro está mais preocupado agora. Eles estão mais preocupados em vigiar a gente do que vigiar o jogo, o que está acontecendo no jogo. E isso é uma coisa que preocupa. Preocupa, por exemplo, é saber que o árbitro que veio apitar nós contra o Botafogo era um cara de Alagoas, tá certo? E que desde o primeiro minuto do jogo, quando começou o jogo, percebeu-se que o Botafogo começou a ganhar tempo, com jogadores caindo na área, goleiro caindo na área. E desde o primeiro minuto do jogo, eu alertei que os jogadores do Botafogo estavam ganhando tempo. E ele falou, eu tô vendo, mas não tomava ação. O quarto árbitro vinha em cima de mim, aí ele tá falando que tá vendo, mas não toma ação nenhuma. E passou, ganhou mais ou menos ali uns oito minutos, no mínimo uns oito minutos de caída ali. Tem uma hora que foram uns três a quatro minutos que eles ficaram lá no chão. E eu alertei ele, tô alertando. No final do jogo, Gaciba, no final do jogo, ele vem e me dá um cartão amarelo, falando, tô te dando um cartão amarelo. Me deu um cartão amarelo, tufa. Eu levei um susto, porque eu não ofendi, não xinguei, não falei nada. Aí, ao término do jogo, fui para a educação e perguntei, por que você me deu o cartão amarelo? Ele não olhou para mim, falei, pô, olha para mim, eu não estou te ofendendo nada, nós estamos os dois dentro do mesmo espaço de futebol. Por que você me deu o cartão amarelo? Porque você estava reclamando. Eu falei, eu estava reclamando desde o início do jogo. Se você tivesse que me dar o cartão amarelo, então me desse no início do jogo, porque eu reclamei até o final das coisas que eles estavam fazendo, que era cera. E você só foi me dar o cartão amarelo no final do jogo e me tirou do jogo. O árbitro coloca o que ele quiser na súmula e de repente o profissional fica cerceado do direito de trabalhar por alguma coisa que de repente o cara não gosta de mim, vai lá e bota na súmula alguma coisa, ou me dá o cartão vermelho ou o cartão amarelo lá o terceiro, eu fico cerceado desse direito. A CBF precisa de conversar com a comissão de arbitragem para que termine com esse abuso. O árbitro é árbitro, o árbitro não é o dono absoluto do jogo de futebol. Ele é árbitro de futebol para coibir a violência, para coibir xingamento, a indisciplina. Agora, você deixar de atuar como você está deixando de atuar hoje, fica o quarto árbitro em cima de você toda hora, tem alguma coisa equivocada nisso aí. É só um adendozinho. E o Flávio, que ele tem uma boa atuação. Eu torço para que ele tenha uma boa atuação. Tá certo? Porque às vezes que ele atuou comigo não foram boas as atuações, sempre muito equivocadas. Espero que ele tenha uma boa atuação e que ganhe o melhor. Ganhe quem merecer. Muito bem. E que seja o Cruzeiro. Vanderlei Luxemburgo, ele falou aí que tá suspenso. Maurício Copertino é que vai ficar ali à beira do campo amanhã na ressacada. 23 jogadores relacionados, muitas novidades. Norberto reaparece. O Ramon cumpriu suspensão, o Ariel Cabral também cumpriu suspensão. Volante Flávio está recuperado de lesão. O Marcinho recuperado de um incômodo no pé. Marcelo Moreno volta da seleção. O Wellington Nem está recuperado de um desgaste, fez treino físico nas últimas semanas. E o Zé Eduardo também reaparece. As dúvidas no meio, eu estou achando que o Vanderlei, o Flávio voltou agora, mas pode começar. E quem sabe, Marco Antônio começando na vaga do Giovani. Se isso acontecer, o Cruzeiro para encarar o Avaí vai ter Fábio, Rômulo, Ramon, Eduardo Brock e Matheus Pereira. Lucas Ventura, o Nonoca, Flávio, Marco Antônio, Bruno José, Vitor Leque e Thiago é o time que eu tô apostando para este duelo contra o Avaí. O Simões vai falar aí. É jogo para partir para cima de todo jeito. Empate, derrota, tudo a mesma coisa praticamente pro Cruzeiro aqui em Floripa, Léo. Valeu, Samuel Venâncio, estaremos juntos amanhã, eu, você, o Vibrante e Álvaro Damião, acompanhando as informações do Avaí. Boa noite, Damião. Boa noite, Léo. O Avaí treinou hoje pela manhã, encerrou a preparação para encarar o Cruzeiro e os atletas trabalharam situações de jogo. O técnico Claudinei Oliveira terá o retorno do volante Bruno Silva e também do Wesley, que cumpriram suspensão na última rodada. E na última rodada, o Avaí foi derrotado pelo Confiança por 3-1. O Avaí luta pelo acesso à Série A, o time é o quarto colocado com 50 pontos, vencendo, assume a terceira colocação. Por isso, a importância da vitória dentro de casa. E um detalhe: no primeiro turno, jogando no Mineirão, o Avaí venceu o Cruzeiro pelo placar de 3-0. Provável time para amanhã é este: Gledson, Edilson, Alemão, Betão e Diego Renan, Bruno Silva, Lourenço e Jean Kleber, Copete, Vinícius Leite e Rômulo. O Alexandre Simões, Samuel Venâncio te citou aqui que ganhando, perdendo, empatando. Explica isso aí, Simões. Boa noite. Boa noite, Léo. A situação é muito simples. O Cruzeiro é 12º colocado, 39 pontos. Se ele vence o Avaí, ele vai para a 10ª posição
integra a primeira parte da tabela, o que não aconteceu ainda nessa Série B. Fica a 8 pontos de distância do G4, que seguirá com o Avaí como quarto colocado, tá? E abre 10 para a zona de rebaixamento. Então, Léo, olha só, vai a primeira parte da tabela, diminui a distância para o G4, aumenta para o Z4. Seria a primeira vez que isso aconteceria com o Cruzeiro nessa edição de 2021 da Série B. Jogo importantíssimo amanhã. Volta você, Samuca. Pois é, o Vanderlei falou, Léo, sobre o Cruzeiro começar a regularizar os pagamentos e começando pelos funcionários de Toca 1 e Toca 2, uma informação até apurada pelo nosso Thiago Reis. Os colaboradores das sedes sociais, com esta não previsão de pagamento, vai parar as atividades nos clubes sociais Barro Preto Campestre a partir do dia 23. Na nota que eles enviaram, até que haja uma efetiva resposta em relação aos pagamentos atrasados. Então, o Cruzeiro vai ter aí mais um problema com esta provável paralisação a partir do dia 23 de outubro. Léo. Valeu, Samuel Venâncio.